Soltar? Ah, vou ler lá. Ó, o tio Duda falando que você tem medo de soltar, diz que só dói quando entra. Ele tem medo de soltar, mas ele solta, quer ver? Vai, Rodrigão, pode soltar! Pode dar pirocóptero. Caralho! Uma hora depois. Vai lá pra dentro já. Só porque ó, tem o calor. Que bom essa batida, né? Opa! Oh! Agora que engole também. Morro do Cobra. Rony com a sua numeral 26. Mandou bem, primeira marcha, subindo, engoliu. Vamos para os comerciais. Voltamos dos comerciais. A mais uma etapa Morro do Cobra. Brutão. Brutão com a sua CRF, ou melhor, com a CRF do Negão. Negão da prancha. Mandou bem, mandou bem. Próximo!
Quem vem vindo? É o Fumaça? Quem que é? Rodrigo. Rodrigo com a sua CRF 250. Mandou bem. Aê! Quem vem? Quem vem? Fumaça. Fumaça numeral 81. Mandou bem no Calombo. Bem-vindo, subiu a roda da frente, Fumacinha, Fumacinha, direto de Catanduva para o Brasil. Tio Duda, com a sua KTM. Mandou bem, ó, tio Duda. Olha, vem o Rony Peterson. Rony Peterson, numeral 26, 58ª tentativa. Acelera. Acelera! Acelera! Vai, Rony, vai, Rony! Manda giro desse motor, caralho! Vai, Rony, vai, Rony, vai! Vai, vai, vai! Aê, porra! Amarradona.
bem, amigos da Rede Globo. Estamos ao vivo e em definitivo do Morro do Carrapato. Os integrantes, os loucos por trilha, estão chegando. Vamos aos comerciais. Voltamos do comercial. Já vem tio Duda com a sua KTM. Mandou a mão, vem sobrando. Sobe brincando. Rony Peterson. Mas arrumou? Tio Duda.